Para minha surpresa, eu recebi a informação esse ano que o nosso colégio ia fechar. E aí uma mãezinha chegou na escola desesperada porque o filho dela é deficiente físico. E o nosso colégio já está adaptado. Foi gasto uma verba para adaptar o nosso colégio. E eu achei um absurdo, porque segundo consta, é o único colégio realmente adaptado em Santos. Para minha preocupação e toda a informação que eu estava recebendo, era tudo muito novo, eu fiquei extremamente preocupado e eu falei para essa mãezinha procurar a Defensoria Pública. E resolvi comprar essa briga também. Hoje eu me encontro aqui com a OAB, representada pela doutora Letícia. Eu estou com nosso querido defensor público da cidade de Santos, doutor Tiago Souza. Eu quero dizer para vocês o seguinte: a OAB e a Defensoria Pública, juntamente comigo, nós estamos fazendo, montando uma petição. Nós vamos entrar no Poder Judiciário com uma liminar para que seja bloqueado e que seja, pelo menos, suspenso o fechamento das escolas aqui em Santos. É um absurdo, porque nós temos alunos cadeirantes, nós temos alunos com problema de várias deficiências lá no colégio, em que seus pais estão extremamente preocupados, porque eles não querem esses alunos atravessando a Pinheiro Machado. Não tem nem condições de atravessar uma avenida daquela. A pessoa mora na Moura Ribeiro, que é bem longe. E como é que ficam essas barreiras físicas? Temos alunos que estão há 6 meses, ficaram 6 meses sem estudar, porque simplesmente a diretoria de ensino não indicava um colégio adaptado. Não tinha um colégio adaptado em Santos. E para surpresa dessa mãe, o único colégio adaptado era o Brás Cubas. Quer dizer, o Brás Cubas estava lá, adaptado. Nós temos várias pessoas deficientes em Santos. E as pessoas não sabem que nós temos um colégio estadual, gratuito, que pode muito bem receber essas pessoas. Gente, que conste aqui, a OAB, a Defensoria Pública e eu como professor e advogado, não vamos admitir que isso aconteça. Nós vamos lutar, nem que seja até o STF. Nós vamos lutar com todas as nossas forças, dentro dos princípios da legalidade, dentro de todos os princípios legais que nós temos, nós iremos lutar contra isso. Não sabemos o que vai dar, mas talvez seja o nosso maior desafio como advogados, né, doutores? Eu acho que será o nosso maior desafio como advogados, mas nós precisamos sustentar as nossas petições com argumentos. Por que que o professor vai ser prejudicado? Precisamos de vocês. Precisamos da informação de vocês. Tá? Nós precisamos alimentar o nosso processo. Aonde os professores serão prejudicados? Aonde os alunos serão prejudicados? Porque o Poder Judiciário não é Poder Executivo. O Poder Judiciário precisa de informações concretas. E nós vamos precisar de quem? De vocês, professores, de vocês, alunos. Nós precisamos nos unir para poder fazer um processo muito bem feito, a fim de que não seja cassada essa liminar.